TV Artilheiro. 1, 2, 3, 4 na barreira. Todo mundo ali na pequena área. Vem falta, vem lançamento. Vem bola pra área, pra fora! Número 5, Caldinho Day, foi pro mano a mano. Recupera a posse de bola. Vem ligando contra a copa nesse momento o Davi. Olha o Davi, vem levantamento na boca do gol. Tentou o cruzamento, espantou o perigo de lá o Domingos. Área. Autoriza o árbitro, vem bola fechada. Vem bola pra área, com cabeça! Agora tem falta. Falta a favor da equipe do PagMenos. Vem levantamento para a área. A bola passa por todo mundo nas mãos do Maxwell. Que foi. Ameaçou fazer o cruzamento, não conseguiu. Tem dois em cima dele nesse momento. Posse de bola agora com o Dindê. Dindê segura. Pode arriscar de longe o Dindê. O goleirão foi lá para espalmar. Por ali o Veraldo. Levantamento na boca do gol. Bateu no defensor. Mas tem rebote. Espantou o perigo de lá. Vem chegando agora o PagMenos. Vai arriscar daí, amigo. A bola passa e vai embora à direita. Sem escanteio cobrado, rebola fechada, tira de cabeça. Tentou o passe à frente, espanto. Eita. Vem chegando agora o Davi, foi pra disputa, foi pra corrida. Vem chegando pra Gatuba, bateu pro gol, tá no chão, a pênalti! Autoriza o árbitro, partiu o Davi. Bateu pro gol, pra fora! Equipe do PagMenos pro setor ofensivo, enquanto o Pacatuba tá ficando um pouco mais acuado. Vai contigo. Vem chegando mais uma vez o PagMenos, bateu pro gol! Pegou e pegou bem ali o Maxwell. Vem chegando agora o Pacatuba, tá sozinho na direita, foi pro pique, vem chegando o Pacatuba, recebeu sozinho, pode bater pro gol, recebeu, bateu! Escutou o perigo da defensor, insiste por ali. A equipe do PagMenos vai ser uma marcação de novo. Vem chegando o Geraldo, arriscou de longe, mandou mal. A bola passa e vai... Ronaldo, a arbitragem sinaliza 8. 8 minutos de acréscimo. Então vamos até os 50... Olha o PagMenos chegando, a bola passa e vai embora. Frente ali com a camisa 23, que é o Wesley. Vem pra cima da marcação. Pode pintar a batida pro gol, pra fora. A bola passa com perigo, vai... TV Artilheiro.